braços. Merci, miséricordia. Merci, compaixão. Merci, Senhor, porque te vou reconhecer. E vai me a mim. Não te virá, Senhor. Não te capa a onde é longe, como se alegre. É no esse lugar, Senhor, vai ser vivendo. A hora que pediu. A mão do Senhor, o Jesus. A palavra foi seguida. Bendice a vida que você é. O pai irá para a hora. A chave foi. Quer ter ocasião, sabe o que fica sabe. O papai é o papai que você é. Sabe que é o meu. Merci, Senhor. Merci, Senhor. Por chaque nome lá. E não tu, merci. Sabe para o Senhor. E o meu louco.